Chip. Nossa. Chip, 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 chip. Ok, pessoal, espero que agora não dê mais problema, né? Só porque eu tenho 81 GB de vídeo gravado, não quer dizer que vai começar a dar lag agora, né? Tem 81 GB de vídeo para editar. Beleza, vamos lá. Ok, né? Vocês viram aí, né? Parece que o Alexander meio que traiu a gente. Então ele não pode. Ele mandou a gente enfrentar a sombra sozinho e enquanto a gente se matava para enfrentar a sombra, ele tá tentando ganhar um poder muito louco, um poder inacreditável. Ok. Nossa, caí de lado. Meu Deus. Gente morta, eu tô. Ok, levantei. Caralho. Nossa. Morrendo. Já tem tempo que eu não usava laudo, né? Tá, e pra onde que eu vou? Quebrou uma porta e abriu uma passagem. Acabou meu óleo? Acabou. Putz. O telefone. É foda, né? Quando a pessoa liga na sua casa, você sai, atende o telefone e a pessoa desliga. É foda, foda. Vamos lá. Tem ninguém atrás de mim, não. Achei que tinha. Acabou meu óleo. Se bem que foda-se o óleo agora, né? Câmara da Esfera. Eu tinha se irritado. Foi fácil tirar sua insolência e torná-lo vilão nessa história. Mas ele não merecia morrer. Ele mesmo é capaz de ver isso. I was wondering if you were going to show up. I see Agrippa convinced you to run some errands. Tell me, is everything nice and clear now? Am I the villain? Good and evil. Such comforting concepts, but hardly applicable. Are you so blind that you see no good in me or evil in Agrippa? Ah, é o que eu faço? O que eu faço? As pedras estão girando. Demônio! Faço, porra.
Won't be forgotten. You will be celebrated forever. Pai? Eu não queria deixar ele entrar no portal. Será o mesmo, João? Acabou? Eu não queria deixar ele entrar no portal, mas também não queria... jogar uma gripa. Tinha uns bagulho pra mexer, só que eu não tava conseguindo mexer. E eu também não queria entrar no portal. Ah, sei lá. O fim. Eu não queria morrer também, caralho. Queria entrar no portal pra ver o que ia acontecer. Será que dá pra voltar? E aí? História personalizada. Será que eu consigo voltar? Vamos ver, vamos ver. Nossa, tudo de novo. Ok, pessoal, agora eu vou entrar no portal pra ver o que acontece. Beleza? Aqui, ó, não consigo mexer, ó. O poste é instável e está à beira de cair. Vou fazer. Marretar aqui. Bater o pau. Tem nada pra jogar? Nossa. Cai, porra. Vou a gripe aqui, vai. Ok, eu não sei se dá pra derrubar. Não, na verdade eu sei que dá pra derrubar sim. Quando eu tava na que eu assisti. Porque ela derrubou o esquema. Mas vamos lá, vamos entrar no portal. Isso vai ficar pronto só. E de puta, tá pelado essa desgraça, hein. Consigo bater aqui. Mas eu consegui clicar no portal quando ele ficou pronto. Derruba, cacete! Ah, tá derrubando. Mas não, primeiro eu vou entrar no portal, depois eu derrubo o pedestal. Vou esperar ficar pronto. Vou ver se eu consigo mostrar os quatro finais pra você, né? Pra vocês. Uma já foi, ele entrou. A outra a gente vai entrar. A outra a gente derruba os pilares. E na outra a gente joga o Agri pra dentro. Ver o que vai acontecer. Vai pelado, mundiz. Hã? Eu posso entrar? Bom, o áudio agora eu vou deixar baixo, tá? Porque vocês já ouviram um áudio já, né? Concentra, vai, concentra logo. Aê, concentrou. Tô morrendo, velho.
Ah, eu não posso entrar? Beleza. There he is. Do you see him, Vaya? He deserves so much more. Please, help him. I know you can. Don't worry, Daniel. It will be all right. Ok, mais um finalzinho. Estranho, né? Parece que a Gripa ajudou a gente, foi gente boa, né? Mas o que aconteceu depois disso, ninguém sabe, né? Tem que eu acho que se jogar aquele Machine for Pigs, eu acho que vai se revelar tudo lá, não sei. Vamos para o próximo final, então. Ok, pessoal, vamos lá. Vamos quebrar os esquemas agora. No outro final, nós dois morremos, né? Mas parece que a Gripa ajudou a gente de alguma maneira, não sei. Mas enfim, vamos lá. Derrubar os bagulho. It was my greatest triumph, and I never looked back. You think I was afraid, fleeing Brandenburg? Huh. Quite the contrary. I knew it was my purgatory. Hellfire made to wash away my sins. There's no denying the things I've done, but I have paid my tribute. I gave them that awful man. I did the right thing. Ok, mais um final aí, né? Vamos recapitular. O primeiro final, o Alexander entrou. Ele só falou pra gente que a gente morreu por um bem maior, né? Que a gente nunca ser esquecido, mas sei lá. Não dá pra saber se aconteceu realmente isso. No segundo final, que a gente jogou a Agrippa, nós dois morremos, né? Eu e o Alexander. Mas o Agrippa falou pro Weyer lá salvar a gente de alguma maneira que eu também não sei. E nesse final que a gente derrubou os bagulho, a gente meio que... Sei lá, só o Alexander morreu, e depois a gente simplesmente saiu andando e saiu do castelo. Andando, saiu vivo do castelo. Sei lá.
Agora, se tem outro final, né? Que, sei lá, eu acho que, se eu não me engano, cara, o Zangado falou que era 4 finais. E um deles era entrar no lugar do bicha louca lá, do Alexander. Mas sei lá, eu não consigo entrar. Vamos ver se eu consigo entrar no portal dessa vez. Vamos ver. Vou cortar o vídeo aqui até que eu conseguir. Se eu não conseguir, eu vou cortar o vídeo, vou caçar na internet e vou mostrar pra vocês. Beleza? Então, pessoal, eu tava dando uma pesquisada no Google, né? E eu disse... Nossa, que preguiça, tá despreguiçando aqui, pera aí. E eu tava vendo os 4 finais do Amnesia, né? Então, o final normal, pelo que deu uma pesquisada lá, né? É o final que... Qual que é mesmo? Ah, o final que a gente chega e derruba os pilar. Quando a gente derrubar os pilar, né, a gente arruina os planos do... A gente mata o Alexander praticamente e vai embora do castelo. Aquele lá é o final normal. O final ruim é aquele que você deixa o Alexander passar pelo portal. Que foi o primeiro final que eu mostrei pra vocês. O melhor final possível é aquele que você joga a Agrippa dentro do portal, né? Até que no finalzinho ele meio que... Ele fala pro Weyer lá te ajudar, né? De alguma maneira, que eu não sei como. Então esse é o melhor final. E o quarto final, não sei se vocês lembram, né? Quando a gente sai, tipo, quando a gente ia pro... Quando a gente ia fazer alguma coisa, vocês lembram? Até que a gente chegou numa parte, eu cheguei numa parte, que eu abri a porta, apareceu o monstro me matou. Quando o monstro me matou, eu apareci dentro da cela preso, né? Aí naquele momento, o Alexander falou pra gente que ele agradeceria se a gente morresse na cela. Se a gente morresse na cela, porque se a gente ficasse um tempo lá, a sombra ia chegar lá e ia botar pra foder. Então, se a gente, tipo, ficasse dentro da cela, por uns 6 ou 7 minutos, tava escrito lá mais ou menos, parado lá, tipo, sem fazer nada. A gente ia começar a ouvir o som das pessoas sendo torturadas, e aí alguma coisa ia acontecer e a gente ia morrer. Aquele lá é o outro final, tá? É o final extra, vamos dizer. Então, o final mesmo do final, são 3... E esse final que a gente morre dentro da cela naquela hora lá, seria um final alternativo, um final bônus. E esses são os 4 finais, ok? Só que o final do alternativo lá da cela, o final bônus, eu não vou poder mostrar pra vocês, porque... O Amnesia não é um... Não tem slots de save, né? Tipo, vai salvando em cima do seu save anterior, então não posso fazer nada. Não tem como. Vou ver se eu acho um vídeo aí, eu coloco só pra vocês verem, tá? Como é que é o final alternativo mesmo.
Thank you, my friend. Your sacrifice won't be forgotten. You will be celebrated forever. Então, é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui, tá? Comente aí, avalie, né? Quem gostei, se vocês gostaram desse vídeo, que ficou meio grandinho. Ficou meio grandinho, né? Então é isso. Eu agradeço a todo mundo que acompanhou o Let's Play, né? Ou então tem assistido pelo menos um vídeo, né? Já é o suficiente assistir pelo menos um vídeo. Então, agradeço a todo mundo. E até o próximo vídeo, tá? Que eu não sei. Tipo, eu vou terminar o GTA, claro, né? Mas eu não sei se eu faço o próximo detonado, né? Tipo, o Let's Play. Não sei se eu faço a DLC do Amnesia. Não sei se eu faço o Amnesia. O outro lá, pô. The Machine of the. Hã? Nossa, o que eu falei? A Amnesia The Machine for Pigs. Não sei se eu faço Outlast. Também nem sei se Outlast vai rodar no meu PC, né? Tem essa também. Não sei. Mas sei lá. Vou ver o que eu faço aqui. Então é isso. Fui. E até mais.